se Charles Darwin fosse vivo, certamente gostaria de viver nos Açores. Os processos evolutivos que se passam em ilhas oceânicas, como é o caso das Ilhas dos Açores, têm despertado ao longo do tempo a curiosidade de muitos biólogos. E muitos têm sido aqueles que têm passado nos arquipélagos da Macaronésia, das Ilhas dos Açores, Madeira, Canárias e Cabo Verde, para estudar os processos e os padrões de evolução que têm decorrido nestas ilhas. É muito difícil perceber os fenómenos evolutivos se não tivermos uma perspectiva temporal. E a perspectiva temporal é-nos dada, precisamente, pela existência de fósseis. Fósseis que nos Açores só existem numa ilha. A ilha mais antiga, a Ilha de Santa Maria. A decifração dos mistérios que a Ilha de Santa Maria encerra não é passível de ter resposta adequada a não ser com a contribuição de muitas áreas do saber. Daí que tenha sentido a necessidade de juntar em trabalho de campo uma equipa internacional multidisciplinar composta por geólogos, por biólogos, paleontólogos, geoquímicos, oceanógrafos físicos, biólogos marinhos, geólogos marinhos, etc. A junção destas pessoas, destes investigadores, destes cientistas, tem sido o segredo do sucesso da investigação que aqui em Santa Maria tem sido efetuada, na medida em que é muito raro ter em trabalho de campo juntas todas estas personalidades, por vezes conflituosas, mas é assim que a ciência atinge o seu zénite, é assim que se consegue dar resposta aos mistérios que a natureza encerra. É com este trabalho que começa o 10º Workshop Paleontologia em Ilhas Atlânticas. Neste momento estamos a preparar todo o material que é necessário para que em Santa Maria as investigações acerca dos fósseis que esta ilha contém possam ser processadas devidamente. Nada pode ficar atrás, temos que ter cuidado com todo o material e esse material é previamente preparado, é previamente elencado a partir de listas que já possuímos de anos anteriores e é isso que neste momento a equipa de investigação sediada aqui no CBIO Açores, na Universidade dos Açores, está a efetuar. A partida da Ilha de São Miguel, a maior dos Açores, para a Ilha de Santa Maria, a mais antiga, é feita na SATA, a Companhia Aérea Regional. Tal como as restantes ilhas dos Açores, também Santa Maria é de origem vulcânica, possuindo uma história geológica muito complexa. Já foi ilha uma vez, terá muito provavelmente desaparecido totalmente sob as águas do mar devido à erosão e a posterior atividade vulcânica terá permitido o seu ressurgimento. As evidências geológicas e a existência de fósseis a determinadas altitudes sugerem que sofreu um levantamento relativamente aos fundos marinhos de pelo menos 200 metros. Por trás de mim estão os restos desmantelados de um cone de escórias que representa a unidade inteiramente subaérea mais antiga da Ilha de Santa Maria. Os restos deste cone de escórias estão recobertos pelo emilhamento essencialmente de escoadas lávicas e que representam o vulcão escudo que é posterior à formação destes cones de escórias e que representam precisamente a consolidação insular por atividade essencialmente efusiva e que formou o grande vulcão escudo que terá sido a primeira ilha subaérea, digamos assim, ou proto-ilha subaérea de Santa Maria. Nos Açores, em particular na Ilha de Santa Maria, devido à dificuldade de acesso por terra aos locais onde existem fósseis, este faz-se de barco. Desde 1999, que a equipa do Dr. Sérgio Ávila conta para estas deslocações com a colaboração do Clube Naval de Santa Maria. Os cientistas participantes no 10º Workshop Internacional Paleontologia em Ilhas Atlânticas fazem-se ao mar, guiados pelo experiente skipper Marco Cabral. Hoje, o destino é Vinha Velha. Descoberta em 2010, esta jazida com fósseis do último estádio interglaciar revelou-se muito interessante, por conter restos fossilizados de ossos de aves. Na sequência desta descoberta, convidaram-se paleontólogos das Ilhas Canárias que, no decorrer da expedição deste ano, estudarão esses fósseis.
A complexa história geológica da Ilha de Santa Maria tem sido um dos assuntos mais estudados por esta equipa multidisciplinar internacional, pois não é possível entender os fenómenos evolutivos que decorreram no arquipélago dos Açores sem um profundo conhecimento da geologia das ilhas. Santa Maria não é bem como as outras ilhas. É verdade, tem os seus aspectos particulares e há até aquele mito urbano de que Santa Maria não é uma ilha vulcânica, é uma ilha sedimentar. É verdade, mas isso não se deve ao facto de que a ilha teve uma origem diferente. Deve-se ao facto, sim, de que é uma ilha mais antiga. E aqui está a chave, de alguma maneira, do interesse que neste momento Santa Maria desperta, pelo menos para um grupo bastante diversificado de investigadores. É que o facto de ser uma ilha mais antiga, podemos utilizar aqui uma analogia, é como se fosse uma analogia que utilizamos muitas vezes em geologia, que é como se fosse um bolo. É um bolo. Temos dois tipos de bolo. O bolo no início da festa e o bolo já num estado avançado, digamos assim, da festa de aniversário. Ora, um bolo no início da festa tem a coberturazinha toda, interessa para algumas pessoas, desperta a atenção para determinado tipo de pessoas, se calhar os mais golosos, e aqui, basicamente, a analogia é para uma ilha jovem, uma ilha recente, que tem a coberturazinha ainda toda intacta, toda bonita, e desperta o interesse para um tipo de investigadores, sim, fundamentalmente vulcanológicos, portanto, que se interessam pela natureza vulcânica da evolução da ilha, podendo apenas ver a parte final, o tal frosting, a tal cobertura do bolo. O que acontece com Santa Maria é que já é um bolo já no final da festa. E, portanto, é um bolo que já foi muito comido, nós dizemos muito erudido. Já houve partes significativas do edifício vulcânico, do bolo, se quiserem, que foi já comido, que já foi erudido. E, portanto, permite-nos observar aspectos da evolução da ilha de fases iniciais de construção. O interesse de Santa Maria reside fundamentalmente neste redescobrir a história antiga, as fases iniciais, que no geral não estão visíveis nas ilhas mais recentes. Na nossa viagem de barco ao longo da costa, a caminho da jazida da Vinha Velha, somos acompanhados por garajaus que nos sobrevoam com indiferença. Nos Açores, são comuns no verão duas espécies. O garajau comum, com bico vermelho vivo, e o garajau rosado, com bico preto e peito rosado durante o período de reprodução. O ninho é construído em pequenas depressões no solo, onde são depositados 2 a 3 ovos entre abril e julho, os quais são alternadamente chocados pelos progenitores. Ao longo da costa, é também comum encontrar cagarros em ninhos. Na anterior expedição, em 2011, foram encontrados ossos fossilizados de cagarros e de garajau na Vinha Velha. Aqui é um dos sítios onde pode haver ossos de aves aqui, em todo o litoral. É um dos lugares onde acho que vocês deviam saltar depois em terra e explorar. Deixa eu quase estar a subir a paisagem. Está cá muito claro. Estamos na Vinha Velha, onde existe aqui um sítio muito interessante para se observar uma antiga plataforma de abrasão, onde se verifica uma paleorriba e a plataforma em baixo. Nesta plataforma temos um nível sedimentar e esta plataforma é uma plataforma do Eemiano que se formou no último interglaciar, período interglaciar, à volta dos cerca de 120, 130 mil anos. Estudos efetuados noutras ilhas oceânicas concluíram que o impacto da colonização de habitats insulares pelo homem foi devastador para as comunidades locais, tendo provocado, em alguns casos, a extinção ou desaparecimento de certas espécies, nomeadamente de aves terrestres e marinhas. Daí o interesse em sabermos o que terá sucedido na Ilha de Santa Maria. Com este intuito, a equipa do CIBIO da Universidade dos Açores convidou uma equipa de paleontólogos das Ilhas Canárias para esta expedição. Ao longo do litoral surgem espetados na encosta restos de ossos de aves que, com todo o cuidado, são extraídos, limpos, etiquetados e embalados.
En estos momentos tenemos también en marcha un trabajo describiendo dos especies de rascones de São Miguel y de Terceira, y sabemos también de la existencia de rascones en la isla de Santa María. En la isla de Santa María tenemos noticias de su existencia, primero porque hace 10 años un paleontólogo alemán, el doctor Harald Pieper, visitó las islas y encontró unos pocos huesos de rálidos en la zona de Prainha. Por otra parte, el equipo del doctor Sergio Ávila también localizó un hueso de rascón en esta localidad, que es Viña Bella. Lo que pasa es que de momento el material existente de rascones de Santa María es tan sumamente escaso que no permite el diagnosticar sobre qué especie se trata. En la isla de Santa María, hasta ahora, tenemos un registro bastante pobre, pero sumamente interesante, en el cual destacan la presencia de una especie del género Pterodroma, muchísimos restos de Calonectris, del cagarro de los azoreños, restos de Pufinus, restos de palomas de tamaño grande. Aparecen igualmente restos de una ave rapaz del tamaño del búteo, que posiblemente no sea un búteo. Igualmente aparecen restos de pequeños paseriformes, algunas de las cuales seguro que son especies nuevas pendientes de descripción. En estos momentos estamos trabajando con el equipo del doctor Ávila en la zona de Viña Bella, buscando restos de aves fósiles, y ahora mismo acabamos de encontrar una falange de una ave rapaz, que vamos a ver de qué se trata. Es una falange de una uña del pie de un ave de un tamaño relativamente grande. Será esta falange fossilizada de uma ave de rapina a primeira prova da existência de Açores no arquipélago dos Açores? Comparativamente ao que tens nas Canárias, qual é a principal diferença que aqui notas? Aqui está muito pouco cementado. Em Canárias há um alto grado de cementação e é mais complicado sacar os fósseis em geral. Uh-huh. E aí vejo uma diversidade muito alta de microgastrópodes. Aqui estão muito bem preservados. Sim, muito bem conservados. Já vais ver o mesmo nas lagoinhas. E mais, esta fauna aqui tem um elemento termófilo. Portanto, é a fauna típica de águas quentes, alguma da fauna que é que está é típica de águas quentes, e inclusive, por exemplo, algumas espécies de conos, que hoje em dia não existem. Em todos os locais que possuem fósseis na Ilha de Santa Maria, o grupo de fósseis mais bem representado é o dos moluscos marinhos, os quais são investigados pelo Dr. Sérgio Ávila há mais de 10 anos. Estamos na jazida da Vinha Velha. É uma das jazidas do subestado isotópico 5E e é uma jazida que se caracteriza pela elevadíssima densidade de moluscos, em especial de gastrópodes, microgastrópodes, como aqui se pode ver. É uma jazida que apresenta algumas diferenças relativamente à da Prainha, porque o elemento termófilo, os conos são muito menos abundantes, por exemplo, os cantares variegados a mesma coisa. Os bivalves, Mioforceps aristatus, não existem aqui porque não há o substrato algal, portanto eles não têm hipótese de perfurar substrato rochoso e não conseguem viver em substrato arenoso, não existem neste local. E para além disso, como a Ana aqui tem, são extremamente abundantes os vermetídeos. Não sabemos exatamente porquê, o que é um facto é que as densidades são absolutamente elevadas. Há cerca de 130 mil anos, e durante cerca de 10 mil anos, o nível médio das águas do mar terá estado entre 6 a 10 metros acima do atual. As temperaturas médias das águas do mar, à superfície, seriam mais quentes do que as atuais, entre 2 a 3 graus centígrados, e terão influenciado as comunidades marinhas que nessa altura viviam nos Açores. O estudo dos fósseis de Santa Maria e as indicações que estes nos dão acerca do clima há milhares de anos atrás podem dar-nos informações cruciais para uma melhor previsão dos efeitos nos ecossistemas insulares das atuais alterações climáticas. Esta é a linha de investigação da paleontóloga Iurena Yanes. Sou
una investigadora canaria. Actualmente trabajo en la Universidad de Cincinnati, en Ohio, en Estados Unidos. Y mi especialidad son los caracoles terrestres fósiles. En mi opinión, los caracoles terrestres han sido normalmente subestimados y han recibido poca atención en comparación con otros fósiles, como los vertebrados. Y los caracoles terrestres pueden ser unos indicadores ideales del ambiente, del medio ambiente. Entonces, yo estudio la geoquímica de los caracoles para tratar de entender los climas del pasado y reconstruir el paleoambiente. Concretamente, estudio los isótopos estables de carbono y oxígeno de la concha de los caracoles fósiles y así infiero paleohumedades y paleovegetación cuando los caracoles terrestres vivían. Actualmente estamos muestreando caracoles terrestres actuales y fósiles. Santa María es una isla bastante particular porque, según me han comentado los locales, es la única isla que contiene un registro fósil en las Azores y, por tanto, es bastante especial. Y estamos colectando muestras de aquí, de una especie de coluvial, de material coluvial o de un palezuelo y muestras actuales. Y vamos a tratar de reconstruir las condiciones paleoclimáticas que existieron hace unos 50.000 años, durante el cuaternario. Terminado o trabalho na Vinha Velha, os investigadores procuram ao longo da costa da ilha evidências de erosão marinha, normalmente expressas por uma linha de calhaus rolados. Sempre que estas marcas são avistadas, um cientista salta em terra e mede a altitude a que essas marcas estão, a qual corresponde ao nível do mar a quando do último estádio interglaciar, há 120, 130 mil anos atrás. Calibraste isso? Quanto? Quanto é que tem? 10, pois. Numa fase mais tardia da construção da Ilha de Santa Maria, correspondente ao complexo vulcânico do Faz Pico Alto, a ilha estendeu-se para leste e a linha de costa estendeu-se também para leste por construção vulcânica. As lavas subaéreas que vieram a ser originadas pelos cones subaéreos que deram origem a esta parte da ilha, ao atingirem a costa passaram a lavas submarinas. Tipicamente, a estrutura que se forma, à medida que as lavas subaéreas vão avançando, elas reagem com a água e tornam-se lavas submarinas que vão, no fundo, vão formando uma vertente submarina bastante inclinada. Este tipo de estrutura, com uma unidade a topo e uma unidade de progradante frontal, é aquilo que nós podemos observar precisamente neste local. A passagem entre a unidade topo e a unidade progradante marca exatamente onde estava o nível do mar. Neste momento esta zona de passagem está praticamente no topo da arriba e, portanto, conjugando isto com os dados que nós sabemos de onde estaria o nível do mar para a idade destas rochas, nós podemos realmente inferir e, mais uma vez, sugerir que a ilha sofreu um soerguimento e que, precisamente por essa razão, nós hoje conseguimos ver uma sequência vulcânica submarina depois de passagem subaérea que correspondia precisamente ao crescimento da ilha numa costa que estaria relativamente mais alta ao nível que está hoje. Estamos na costa norte da ilha de Santa Maria e atrás de mim pode-se ver uma zonação muitíssimo bem marcada da comunidade faunística e também florística que é passível de ser encontrada aqui nas Ilhas dos Açores. Devido à caça que tem sido movida pelos açorianos às lapas, é um petisco nestas ilhas, as lapas hoje em dia já são relativamente raras nas costas açorianas. Nesta zona da costa da Ilha de Santa Maria é possível ainda encontrar patelas, as lapas,
patela áspera e patela candei em quantidade e o nível superior é ocupado pelos quetamalos, quetamalos cetalatos, e logo a seguir, nos níveis mais elevados, aparecem os litorinídeos, Litorina striata ou Tectarius striatus, como é hoje em dia conhecida, e também Melarrhaphae neritoides. Estas duas últimas espécies que mencionei, juntamente com as lapas, são muito comuns também nos depósitos fossilíferos do MN, portanto do último estádio interglaciar, há cerca de 120, 130 mil anos, como é possível visualizar hoje em dia nas jazidas desta idade, da Prainha, das Lagoinhas, que vamos ver já, e também na Vinha Velha, uma jazida que tem sido estado a ser estudada pela equipa de paleobiogeografia da Universidade dos Açores. Novo dia, outro local com fósseis. Hoje, o transporte para a jazida das Lagoinhas, na costa norte da Ilha de Santa Maria, é providenciado pela Câmara Municipal de Vila do Porto. Desta vez, o trajeto faz a pé. Os Açores são conhecidos como sendo as Ilhas de Bruma. Hoje, Santa Maria faz jus a este nome. Estamos naquela que é conhecida nos Açores como sendo a Ilha do Sol. Para mim é outra coisa, é a Ilha dos Fósseis. Este é um dos trilhos que faz parte da Rota dos Fósseis e vamos descer cerca de 250 metros até chegar à jazida, que fica precisamente ao fundo daquilo que hoje em dia é pouco visível, mas que garanto-vos, num dia ensolarado, corresponde a um dos trilhos mais bonitos que existe na Ilha de Santa Maria. Podemos começar a descer? Os investigadores estão com sorte, pois à medida que descem e se aproximam do litoral, as nuvens vão progressivamente abrindo e o sol surge. Quase no final da descida, à esquerda da jazida das Lagoinhas, uma pequena queda de água perturba o silêncio envolvente. Nestes locais, perto da costa, Limonium vulgari é uma das plantas mais abundantes, graças à sua tolerância à brisa marinha. Estamos na jazida das Lagoinhas, localizada na costa norte da Ilha de Santa Maria. Esta jazida assenta sobre esquadras subaéreas, esquadras láviques subaéreas, que formaram nesta zona uma plataforma marinha, uma plataforma de abrasão marinha por ação das ondas do mar, em que, a uma altitude rondando os 6, 7 metros, uma série de algas calcárias recobriram toda a superfície que hoje em dia vemos somente de rocha escura, de basaltos, mas que há 120 mil anos atrás estariam recobertas inteiramente, ou na sua quase totalidade, por estas algas calcárias que aqui estão e que hoje em dia, maioritariamente, não existem nos Açores. E por cima destas algas estariam cerca de 2 a 3 metros de água, significando tal que o nível das águas do mar aqui estaria entre 8 a 10 metros acima do atual nível das águas. Na fase terminal da subida do nível das águas do mar, a quando do último estádio interglaciar, estas algas calcárias acabaram por ficar sufocadas, digamos assim, por areias que entretanto se depositaram nesta zona. Os melhores exemplares de moluscos marinhos, do último, em especial microgastrópodes, do último estádio interglaciar que eu conheço, foram recolhidos precisamente aqui na jazida das Lagoinhas. Atualmente são conhecidas das jazidas da Prainha e das Lagoinhas 130 espécies diferentes de moluscos marinhos fósseis, 4 espécies de algas calcárias e 2 espécies de ouriços do mar.
As algas fósseis de Santa Maria são o tema de doutoramento da bióloga Ana Cristina Rebelo. Estamos aqui na Jazida das Lagoinhas, onde temos estes recifes algais que crescem diretamente no basalto. É possível ver nesta amostra que tenho aqui que este recife começa com crescimento laminar e depois evolui para crescimento protuberante, onde se vêem aqui estas protuberâncias. Este recife algal tem encrustado de sedimento, como se pode ver aqui, e tem também estes pequenos seixos vulcânicos, o que nos leva a crer que se deu, aqui, este recife teve um crescimento muito rápido. O dia já vai longo e há que subir a toda a riba costeira da Ilha de Santa Maria. Antes de iniciar esta subida, ainda temos tempo de observar os vestígios de um antigo moinho de água. Tal como noutros locais da ilha, também nas lagoinhas, os corrais de vinha fazem parte da paisagem. Santa Maria é a mais antiga ilha dos Açores. Só aqui existem fósseis, os quais têm despertado a curiosidade dos cientistas desde os meados do século XIX. Muitas têm sido as descobertas efetuadas ao longo da última década por esta equipa internacional de paleontólogos, biólogos e geólogos. Mas muitos mais são ainda os segredos escondidos nos sedimentos e nas lavas de Santa Maria. No próximo programa, iremos à Pedra que Pica, talvez a mais espetacular jazida fossilífera da Ilha de Santa Maria.